Olá, pessoal, tudo bem? Vamos tratar hoje um dos assuntos mais importantes em termos de prova de concurso e um dos assuntos que a galera mais erra. É uma dificuldade que eu quando comecei a fazer uh, os cursos de resolução de questões, anotava o seguinte, que o aluno tinha muita dificuldade: a diferença entre complemento nominal versus objeto indireto. Porque muitos martelam na diferença entre complemento nominal e adjunto adnominal. Tá? Aqui nós temos uma aula completa aí no YouTube de uma hora e meia falando dessa diferença. E muitos aprendem, e aí a galera vem e erra complemento e adjunto. Meu nome é Andrezan, fica comigo até o final do vídeo e vamos aprender e não vamos mais errar o que é complemento nominal e o que é objeto indireto. Ok? Olha aqui pessoal, qual é o problema? Qual é o problema que, eh, que nós temos aqui? Preposições. Por quê? As preposições que introduzem o objeto indireto são as mesmas preposições que introduzem o complemento nominal. Então, nós poderemos ter aqui as principais: de, com, por, ah, as principais. E aí, quando há uma preposição, o aluno nem pensa duas vezes, ele já vai direto no objeto indireto. Eu só peço que a partir da aula de hoje vocês vão parar um segundo para pensar quem é que está solicitando a preposição, ok? Por quê, professor? É simples. Quando for um objeto indireto quem solicita a preposição é o verbo. Olha só, quando for um objeto indireto, quem está solicitando a preposição é o verbo. Poderá quase sempre é um verbo transitivo indireto, mas lembra que o verbo transitivo direto e indireto também solicita a preposição, porque solicita um objeto direto sem preposição e o objeto indireto com preposição, mas em resumo. No objeto indireto, quem solicita a preposição é o verbo. Agora vem para cá, vem para cá. No complemento nominal, quem solicita a preposição é o nome. Quem solicita a preposição é o nome. E eu não sei se vocês lembram, vou colocar como rascunho mais no canto aqui, ó. Quando falamos em nome na língua portuguesa, Nome é o que? Nome é substantivo. Nome é o que? Adjetivo. Nome é o que? Advérbio. Então, nome no português é isso. Claro que no caso do complemento nominal é substantivo abstrato. Mas só quero falar uma coisa para vocês: nome ou nominal? Então, a concordância nominal basicamente envolve substantivo, adjetivo e advérbio. Regência nominal, regência nominal é quando um nome solicita a preposição, como assim? Quando um substantivo, um adjetivo ou um advérbio solicitam a preposição. OK? Então, complemento nominal, a preposição é solicitada por um nome, que pode ser um substantivo abstrato, um adjetivo ou um advérbio. Analisa comigo as frases. João apaixonou-se por Maria, destaquei por Maria. João está apaixonado por Maria, destaquei por Maria. Vai pensando aí. Fiz referência à questão 2, destaquei a questão 2. Refiro-me à questão 2, destaquei a questão 2. Depois tira um print dessa tela e guarda para vocês. Necessitamos de que venhas de, de que venhas, destaquei. Temos necessidade de que venhas, destaquei de que venhas. É importante a obediência aos pais, destaquei aos pais, obedeça aos pais, destaquei aos pais. Em todos os casos aqui, nós temos o que? Preposições. Todos os casos temos preposições. Vem comigo pessoal, João apaixonou-se por Maria, está aqui a preposição por. Quem é que solicita a preposição? Apaixonou-se, que é o que? É um verbo. Se quem solicita a preposição é um verbo, aqui eu tenho um objeto indireto. Ah, é senhor? Sim. Objeto indireto. João está apaixonado por Maria. Quem solicita a preposição é apaixonado. Apaixonado, pessoal, é um nome em forma de adjetivo. João está apaixonado. Eles estão apaixonados. Lúcia está apaixonada. Elas estão apaixonadas. É um nome em forma de adjetivo, mas é um nome. Se é um nome, aqui por Maria é complemento nominal. Então, de novo, quando houver preposição, eu paro um segundo para verificar quem é que solicita preposição, tá bom? E aí um detalhe importante também. Quando um verbo solicita a preposição, isso aqui é um caso de regência verbal. Quando um nome solicita a preposição, isso aqui é um caso de regência nominal. Depois, fiz referência à questão 2. Fiz referência à questão 2. Pessoal, se há aqui esse acento grave, porque nós sabemos que existe preposição mais artigo, ok? Aqui está complementando a palavra referência. Referência é um verbo, referência é um nome. Referência é um nome. Se comp... Um nome em é forma de substantivo, a referência. Se complementa um nome, é complemento nominal. Refiro-me à questão 2. Vamos lá, devagar. Existe preposição aqui: preposição mais artigo. Está complementando. Refiro-me. E refiro-me é um verbo. Se complementa um verbo, significa que aqui é objeto indireto. O complemento nominal é um caso de regência nominal. Regência é quem rege, quem solicita a preposição. Quem solicita é o um nome, regência nominal. Aqui, pessoal, quem está regendo é o verbo. Quem solicita a preposição é o verbo, regência verbal. Então, muitas vezes o aluno lê de tal e nem entende, né? Regência verbal, regência nominal, concordância verbal, concordância nominal, flexão verbal, flexão nominal. E o aluno, meu Deus, o que, que é isso? Então, já estou explicando para vocês o que, que é a regência. Necessitamos de que venhas, temos necessidade de que venhas. Pessoal, quem solicita a preposição de aqui é necessitamos. Necessitamos é um verbo, está até conjugado. Ó, nós necessitamos. Como aqui está conjugado. João se apaixonou, apaixonou-se no caso. Aqui tanto faz a colocação, da tá, pessoal? Quando houver sujeito explícito, pode ser João se apaixonou, João apaixonou-se. Refiro-me, é verbo, eu me refiro. Então aqui é verbo. Se é verbo, pessoal, isso aqui é um objeto indireto. Ok? Só um detalhezinho. Para quem já está estudando há um pouquinho mais de tempo, para quem, quem ainda não está, fica tranquilo, tá? Mas para quem já está, esse objeto indireto é um objeto indireto que tem um verbo dentro dele. É um objeto indireto oracional. O objeto indireto oracional, quando nós estu estudamos na questão de orações, é uma oração subordinada, substantivo, objetivo, indireta. Ok? Ah, professora, o que está que falando? Então calma, depois com o tempo a gente aprende. Para quem já está estudando, é a mesma coisa. Então aqui é uma regência verbal: temos necessidade de que venhas. A preposição de está sendo solicitada pela palavra necessidade. Quem tem necessidade tem necessidade de alguma coisa. Porém, necessidade, pessoal, é um nome. Necessidade é um nome. Então aqui é um caso de complemento nominal. Quem solicita preposição é o um nome. E a mesma observação eu faço, para quem já está um pouquinho além, esse complemento nominal que tem um verbo dentro dele é um complemento nominal oracional. Isso aí estou classificando em relação às funções sintáticas. Quando eu falo que é análise sintática interna, na análise sintática externa, que são as orações, é uma oração subordinada substantiva completiva nominal. Ai, sor, calma, calma, tá? Pessoal, é um caso de regência nominal. Depois vem assim, ó. É importante a obediência aos pais. Aos, preposição A. Esta preposição está complementando a obediência. A obediência é a obediência a alguma coisa ou a alguém. Obediência aqui é um nome em forma de substantivo, né? Como necessidade, é um nome em forma de substantivo. É a necessidade, obediência, a obediência, que até o A apareceu aqui. Beleza, então... É um caso de complemento nominal. E a regência que temos é a regência nominal. Obedeça aos pais. A preposição A está complementando o verbo. Quem obedece, obedece a. Bom, se complementa o verbo, é um caso de objeto indireto. E a regência é verbal. Certo? Então aqui. Falei um pouquinho mais das funções sintáticas pessoal e faço o convite a todos que ainda não são membros do nosso canal para que vocês se tornem membros, que vocês tenham acesso a todas as aulas do nosso português extensivo, nosso curso mais completo e que eu consegui colocar aqui por razão da parceria com o YouTube pela metade, praticamente a metade do preço que está lá no nosso site. São 98 vídeo aulas de 20 a 30 minutos, um baita curso para vocês aí e tá chegando uma novidade para os nossos membros. Olha, vocês vão gostar muito, muito, muito. A gente vai ter um contato mais próximo ainda, tá bom? Aguarde aí. Beijo no coração de vocês, tudo de bom e até a próxima aula.